Pessoal, tudo bem? Meu nome é Priscila e eu tô gravando esse vídeo para falar com vocês a respeito do Carta Certa, tá? Tem muitas pessoas querendo saber se ele realmente funciona, como funciona, né? Se vale a pena investir no Carta Certa. Então, eu decidi gravar esse vídeo hoje. Vai ser um vídeo bem rápido, mas eu vou tentar tirar algumas dúvidas e compartilhar com vocês aí a minha experiência, tá? Utilizando o aplicativo Carta Certa, tá, pessoal? Bom, eu estava atrás de uma renda extra, tá? Já há algum tempo. Provavelmente quem tá no vídeo, né, também tá à procura aí de uma renda extra. E nessa procura acabei me deparando ali com um vídeo de uma pessoa falando do Carta Certa, que estava conseguindo ter bons lucros utilizando ele, né? E aí eu pesquisei, né, o que eu consegui ali para conseguir ter mais informações, porque eu era completamente crua, né? Ainda sou, não entendo muito desse mercado. Então pesquisei ali o que deu e acabei convencida e comprei ali o aplicativo Carta Certa, tá? E aí, para quem não sabe assim como ele funciona, o Carta Certa, ele promete, né, pelo menos te dar alguns sinais, tá? Sinais assim, direcionamentos para você fazer as suas apostas nessas casas de apostas online, tá? Então, teoricamente, eu ia utilizar o aplicativo, ele ia me falar ali aonde eu deveria apostar, o jogo que eu deveria apostar, quanto eu poderia ter de lucro, tudo certinho, é mais ou menos isso, tá? Então, assim, pessoal, comecei a adquirir o aplicativo, comecei a fazer, né, tudo conforme estava indicando lá, mas eu não tive um bom resultado, tá, pessoal? Eu coloquei R$ 300 lá na plataforma, o valor, assim, depende do valor que você tem disponível, mas você coloca um valor ali na plataforma e com esse valor você escolhe um jogo e vai apostando naquele jogo. Se o jogo ganha, você aumenta, multiplica ali o seu dinheiro. Se perde, você vai perder o dinheiro que você apostou, tá? Tô falando de uma forma bem resumida. Como eu falei pra vocês, eu não entendo muito. Mas, assim, mesmo utilizando os sinais ali, tá? Do aplicativo Carta Certa, eu não tive um bom resultado. Não vou dizer que eu perdi em todas, né? Realmente não. Mas não demorou muito pra mim zerar, tá? E perder esse dinheiro que eu tinha colocado lá. Então, assim, eu não vou dizer que pra todo mundo é desse jeito, mas pra mim a experiência não foi boa, tá? Não deu certo mesmo. Eu fiquei realmente bem decepcionada. Então, eu decidi gravar esse vídeo porque eu sei que tem muitas pessoas atrás de uma renda extra, né? E aí tá pensando em investir no Carta Certa. E eu precisei deixar aqui o meu depoimento para vocês, tá, pessoal? Claro, pode ser que tenha pessoas que realmente tenham lucros, né? Mas pra mim não deu certo. Então, se você já é expert, né, nessas apostas online, já tem estratégia, é uma coisa, tá? Esse vídeo aqui é mais para quem realmente está iniciando, não entende muito do mercado, tá bom, pessoal? Então é isso. Eu depois continuei atrás de uma renda extra, né? Hoje eu estou fazendo de outra forma, eu tô assistindo vídeos, tá? Então eu acabei descobrindo aí o método vídeos lucrativos, que é um método que te ensina como ganhar dinheiro assistindo vídeos, tá? É claro que eu acabei adquirindo também com o pé atrás, mas o que me chamou a atenção foi porque eu não precisaria pegar o meu dinheiro ali para investir em nada, para apostar em nada, né? Então era só sentar e assistir os vídeos e eu consegui já fazer uma renda de R$ 1.100 no primeiro mês, tá? É claro que assim, muitas pessoas podem não achar isso grande coisa, mas para mim ajudou muito, adiantou muita coisa e eu também tive um horário assim bem apertado, tá, pessoal? Então não pude me dedicar muitas horas. Às vezes era só no final do dia que eu sentava ali e assistia os vídeos. E mesmo assim consegui esse resultado e tô bem satisfeita, tá? E aí, quem quiser saber mais como funciona essa forma de ganhar dinheiro, né, de fazer uma renda extra, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link pro site oficial. E lá tá tudo bem explicado, bem detalhado. Mas basicamente é assim: você vai ter acesso a um mini curso, né? E esse curso vai te explicar como se cadastrar, como assistir os vídeos da forma correta. Por exemplo, você assiste o vídeo, você assiste ele até o final, tá? Quando tem anúncio no vídeo, você também assiste esse anúncio. Lá também explica como você coloca seus dados bancários para receber depois. É tudo bem explicado, bem certinho, né? Isso eu também achei legal, tá? Você já entende por que que você está assistindo vídeos, né? Você sabe o que você está fazendo. Então vale a pena também, tá? Quem tiver interesse, o site vai estar aqui abaixo. É isso, tá, pessoal? Claro que eu queria ter feito esse vídeo para dar um feedback positivo a respeito do aplicativo Carta Certa, mas eu estou compartilhando a minha experiência com vocês, tá bom? É isso, eu vou ficando por aqui, tá? Obrigado por assistir esse vídeo. Um abraço e até mais.